Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais
Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecê-la. Pode não ser quem você imagina, mas pode te surpreender sendo melhor do que você. Jamais julgue uma pessoa sem conhecer.